Furadeira fresadora marca Kone KFF30. Com automático no eixo X engrenado. Dimensões da mesa 870 por 255 mm. Furação até 30 mm. Curso do eixo Árvores 130 mm. Cone Morse 3. Gama de 8 velocidades. Distância do eixo Árvore à mesa 625 mm. Preço 25.000. Máquina pronta para testes, consulte.